E aí galera, uma dica para vocês que agora, aqui uma dica top. O seu carro tá fazendo tec, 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 um barulhão danado aqui no motor e você não sabe o que fazer, de repente você acha que até o motor, literalmente. Eu lembrei agora, eu tô gravando esse vídeo para dizer para vocês o seguinte, pode acontecer o seguinte, desse parafuso que estiver solto e com a correia funcionando, ele começa a fazer um tec, tec, tec assim, ó. A polia começa a mexer. Opa, não posso mexer muito não. Ó, a correia começa a mexer, começa fazendo tec, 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 tec. Pode ser apenas um parafuso, tá? Esse aqui é o motor EA111, mas pode acontecer com outro tipo de motor também. Já aconteceu de eu olhar para o carro do cliente e ser isso aqui, tá bom? De repente aí te condenou o seu motor, aí você não vai fazer o seu motor mais. Pode ser só apenas isso aqui, é só você tirar a capa e conferir, beleza? Essa é a dica da Macei. Gostou? Compartilhe e deixe seu like aí. Valeu, galera. Tchau.